Olá, pessoal! Estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje a gente precisa ter um papo bem sério, galera. Pois é, sabe a constante em filme? Aquela que tem os direitos de adaptações de Resident Evil? Então, ela disse que ainda tem grandes planos para a franquia. Isso é uma ameaça? Mas antes da gente começar esse bate-papo, eu vou pedir, claro, para você já se inscrever aqui no canal, já deixar o seu like nesse vídeo, deixa o like por mim, gente, por favor. Não é para Constantin Filme, tá bom? É para mim, é para o Resident Evil Database e eu agradeço demais. E se você gosta do trabalho que eu faço aqui, considere se tornar um apoiador, sendo membro do nosso canal a partir de R$ 2,99 por mês para ter acesso a várias recompensas, entre elas o nosso grupo secreto do Telegram. Grupo de família, sabe? Eu sou a tia do grupo de família. E aí eu mando uns áudios de vez em quando lá. É nesse esquema. E já que a gente tá falando de adaptações e o assunto não é outro em todos os lugares que você for, inclusive aqui no YouTube, quero lembrá-los de que a gente tem um novo projeto, um projeto secundário, que é o The Last of Us Database, que estou fazendo em parceria com Alice Monstrinho, uma verdadeira especialista em The Last of Us. Então já se inscreve lá no nosso canal. Eu vou deixar o link na descrição aqui para vocês e vou deixar também na tela final. Então já se inscreve lá porque a gente está fazendo muito conteúdo da cobertura da série de The Last of Us da HBO. E já que a gente está falando de adaptações e de The Last of Us, não tinha como, com todo esse burburinho a respeito dessa adaptação da HBO, Resident Evil não surgir nos papos atuais sobre qualidade de adaptações. E comparações também, não tem como não serem feitas, né, gente? E aparentemente, a dona Constantin Filme, que atualmente é a produtora responsável que detém o direito a fazer adaptações de Resident Evil, tanto para séries quanto para filmes, e a gente está falando aqui de live actions, no caso, ou seja, com atores reais, né? A gente não está falando de animações. Ela disse que ainda tem grandes planos para Resident Evil. Em uma entrevista que aconteceu em outubro do ano passado, mas acabou passando despercebida pela galera e tudo mais, até porque foi meio que na época ali do showcase do Resident Evil 4 Remake, então a galera não tava nem aí, não estava se importando com isso. Mas os responsáveis pela Constantin Filme, que são o, vou ler o nome deles aqui, Martin Moskowitz e o Oliver Bourbon, eles falaram com o The Hollywood Reporter a respeito de seus planos futuros aí de filmes, de séries, de produtos gerais. E não tinha como não falar de Resident Evil, porque no ano passado a gente teve aquela catastrófica série da Netflix, que acabou sendo cancelada depois da primeira temporada, e isso me lembra que 1899 também foi cancelada depois da primeira temporada, e é como colocar os dois no mesmo balaio, o que é uma tristeza. E como a série foi cancelada lá na Netflix, eles foram perguntados se de repente uma segunda temporada poderia aparecer em algum outro lugar, ou seja, alguma outra plataforma de streaming, né? E o Bourbon, ele declarou o seguinte, abre aspas aqui para ele: "Não podemos revelar no momento o que estamos planejando, mas não é segredo que Resident Evil é a maior e mais duradoura franquia que a nossa companhia já teve." Fecha aspas aí pro Oliver Bourbon. Já a ameaça do Martin Moskowitz foi mais incisiva, tá? Ele disse o seguinte, abre aspas aí para ele: "Ainda temos grandes planos para Resident Evil com este universo de personagens. Estamos trabalhando em vários projetos a todo vapor. Resident Evil é, de longe, a franquia mais bem-sucedida que a Constantin Filme já teve. Então, só porque uma série não foi renovada, não quer dizer que tenhamos jogado a toalha." Fecha aspas aí pro senhor Moskowitz. E eu não sei se vocês vão lembrar, galera, mas no ano passado eu fiz um vídeo aqui no canal falando a respeito de uma declaração do ator que fez Albert Wesker no reboot dos cinemas de Resident Evil, que foi o Bem-vindo a Raccoon City. E o Tom Hopper, ele disse, quando foi perguntado numa entrevista, que a Constantin Filme, a Sony Pictures em si, porque na verdade a Constantin Filme é uma subsidiária da Sony Pictures, que eles estavam super satisfeitos, eles estavam bem de boa, assim, com o resultado do filme nos streamings.
E isso corrobora com as informações dessa entrevista do The Hollywood Reporter, em que eles falaram bastante sobre as suas obras irem direto para streaming, ou seja, aqueles vídeos on demand, né? Que basicamente são esses produtos que a gente antigamente chamava de home video, né? Que não passa pelo cinema, vai direto ou pro streaming, né? Antigamente ia direto pro DVD. E o Tom Hopper, ele falou sobre isso quando o entrevistador perguntou para ele sobre chances de ter uma sequência de Resident Evil Bem-vindo a Raccoon City. Então, será que de repente, além de quererem fazer uma série nova, eles também estão querendo fazer essa sequência do Bem-vindo a Raccoon City para ir direto para algum streaming? E ainda falando sobre entrevistas antigas, ressuscitando entrevistas antigas, o mesmo Oliver Berben, da Constantin Filme, também em outubro do ano passado, ele deu uma entrevista para um veículo alemão chamado DWDL. E aí, nesse veículo, ele falou a respeito da série de Resident Evil na Netflix e o seu cancelamento. Ele falou um pouquinho sobre os bastidores dessa série. Lembra, galera, que eu sempre disse que a grande culpada, a culpa era exclusivamente sempre da Constantin Filme no resultado catastrófico dos produtos de Resident Evil? Pois é. Na série de Resident Evil, a Netflix também teve esse poder de decisão a respeito de como deveria ser o desenvolvimento do produto. E geralmente, a Netflix, ela abre o espaço ali para que muitas produtoras paguem para colocar as suas obras ali na plataforma. Dessa vez, ela teve influência no resultado dessa série de Resident Evil porque o Bourbon entregou ela, tá? Assim, tacou mesmo a merda no ventilador. Ele disse que foi a pedido da Netflix que a série tivesse como público-alvo a audiência feminina adolescente, ou no termo que eles usaram na entrevista foi de jovens adultas. Eu tô até olhando aqui para colar para não falar besteira. E ele disse que na época a Constantin Filme ficou com medo, ficou receosa que isso fizesse com que essa série se distanciasse muito da sua essência e do seu cerne. O Berben, ele fala que a série de Resident Evil, os produtos de Resident Evil, pelo menos os live actions, que são os produtos da Constantin Filme, tem um público mais velho e mais masculino. E eu não vou mentir para vocês que eu fiquei pistola com a Constantin Filme metendo essa de essência. É sério mesmo, dona Constantin Filme? A senhora vem me falar de essência? E aí a gente não sabe se é a Constantin Filme terceirizando a culpa, a famosa culpa é minha, eu boto em quem eu quiser, ou se realmente a Netflix teve essa influência toda que o Oliver Berben disse aqui na entrevista. Bom, agora eu quero saber o que que vocês acharam de todo esse conteúdo do vídeo, das declarações da galera da Constantin Filme, a treta envolvendo a Constantin Filme e a Netflix, enfim. Deixem todos os comentários de vocês aqui que eu quero ler com calma. De repente pode até virar um segundo vídeo, quem sabe? Então, deixa bastante comentário aqui e não esquece que você vai curtir o vídeo por mim, pelo Resident Evil Database, pelo trabalho que a gente faz aqui, tá? Não é pela Constantin Filme, não é pela Netflix, não é pelas live actions, seja filme, seja série, enfim. É pelo Resident Evil Database, é pelo meu trabalho e eu agradeço demais. Eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!